Você está tranquilamente estudando em sua carteira, quando o professor explode em sua frente e agora todos os alunos serão obrigados a participar de terríveis jogos de vida ou morte. Sejam muito bem-vindos, eu sou o NodeHat e hoje iremos falar sobre o jogo mortal do filme As the Gods Will. Preparem-se, é hora do recap! Vamos acompanhar a jornada de Shun Takahata, o típico adolescente que está entediado com tudo à sua volta, e apesar de ter amigos que se importam com ele, como Satake e Aichika, ele tem passado semanas sem ir à escola jogando videogame, mais especificamente Resident Evil 6, talvez por isso ele esteja tão irritado com a vida. Mas ao questionar a Deus o quão chata é a sua existência, os planos do universo sofreram alterações. Alguém jogou dados na tigela. E ao tirar o famigerado 1 em jogos de RPG, é sempre um sinal que algo vai dar muito errado. Tudo parecia normal aquele dia em sala de aula, a não ser pelo fato do Shun estar presente. Enquanto o professor escrevia na lousa e explicava a matéria, sua cabeça explodiu repentinamente, revelando em seu lugar um tradicional boneco Daruma. Galera, esse bonequinho representa um monge budista que atingiu sua iluminação após meditar por 9 anos. Esses grampos em seu rosto fazem referência ao fato da lenda que ele cortou suas próprias pálpebras para que ele não dormisse nunca e seus membros atrofiaram por ficar anos sem se mexer na meditação. Quando você ganha um bonequinho de Daruma, pode fazer um pedido pintando os olhinhos dele. Mas diferente da lenda, esse Daruma aqui é um deus nada bonzinho. Os alunos que se assustaram e tentaram correr enquanto o boneco estava de olho neles, tiveram suas cabeças feitas em pedacinhos. Começou o desafio, galera, o jogo Daruma-san Gakoronda. Os alunos notaram que deviam ficar estáticos e só podiam se mover enquanto o boneco estava de costas, dizendo a frase Daruma-san Gakoronda. Eles ainda não haviam entendido qual era o objetivo a ser cumprido para vencer o jogo, e até lá, por estarem apavorados, alguns acabaram mortos ao se moverem ou gritarem. É nesse momento que o Shun suplicou a Deus que gostaria da sua vida entediante de volta. Mas aí já é tarde. Pessoal, outro fator que está ferrando com os alunos são essas bolinhas. Toda vez que o Daruma mata alguém, jorra pequenas esferas vermelhas pela sala toda, o que torna o chão totalmente escorregadio. Alguns tentaram fugir pela porta, mas tudo estava trancado, e não pense que poderiam quebrar as janelas. A sala de aula ganhou uma espécie de blindagem invisível, só sairá o vencedor. O Daruma está adorando as rodadas, que ele destrói mais cabeças. Até que o Satake pediu para que todo mundo ficasse calmo. Ele entendeu o conceito desse jogo da morte. Provavelmente, eles precisavam apenas apertar o botão nas costas do Daruma. É aí que um aluno cometeu o grande erro de correr para cima do boneco, e é óbvio que o bicho ouviu e se virou rapidamente, mais bolinhas voando. Sua estratégia é essa, ficar cantarolando lentamente a frase, mas quando percebe que os alunos vão chegar perto, ele acelera a frase e se vira. Para atrapalhar um pouquinho mais as coisas, só agora eles notaram que tem um cronômetro em cima do botão. Por isso, há apenas um pouco mais de um minuto para completarem o desafio. Se não conseguirem, certamente todos serão mortos. Sem estratégia alguma, mais alunos tentaram se aproximar e acabaram mortos para a felicidade do Daruma. Olha o tanto de bolinha cobrindo o chão. Agora será insano finalizar o jogo. São apenas dois jogadores, Satake e o Shun. Chegamos nos 30 segundos finais, e o Satake teve uma ideia arriscada. Será a última carta na manga. Ele irá servir de apoio para o Shun saltar por cima dos corpos e das bolinhas e acertar o botão. Shun estava relutante, mas os 5 segundos finais obrigou ele a seguir o plano. Ele deu um impulso no Satake e literalmente voou para cima do Daruma. Último segundo, última chance, e deu certo. Apertou o botão e se espatifou com o boneco. Daruma se levantou e começou a gritar game over várias vezes, e os amigos comemoraram, haviam sobrevivido a esse jogo mortal. O Satake deu um joinha pro Shun, só que a sua cabeça explodiu. Como assim, galera? O Daruma explicou que o único vencedor era o Shun, isso porque foi apenas ele que apertou o botão, então somente ele viverá.
O boneco finalizou com apenas uma última explicação, que de fato não ajuda em nada. Ele diz que agora o Shun é um rato e o gato está vindo. Nesse momento a porta é aberta, Erit K. Ela sobreviveu ao jogo de sua sala. O Shun corre até ela e os dois tentam usar o celular para ligar para a polícia, mas está sem sinal. Daruma aproveita novamente para dizer que o gato estava vindo. Shun e Itika fogem de lá e descem um lance de escada até uma saída, mas lembra o que eu disse sobre a blindagem invisível? O Shun tenta quebrar o vidro com um extintor, mas é em vão, realmente não há como escapar daquele lugar. Agora eles vão em direção ao ginásio e a porta estava aberta. Ao entrar, eles encontram vários outros alunos. Alguns deles estão vestindo fantasias de ratos. E no chão está escrito, acerte o sino do gato para que acabe. Agora as falas do Daruma fazem mais sentido, mas onde estaria o gato? E é aí que o chão da quadra começa a se abrir. Um imenso manequineco sai desse buraco e fica paradão. Galera, esse gatinho é muito tradicional na cultura japonesa. Inclusive, eu, Node, tenho um aqui na minha mesa. Ele nada mais é que um gatinho que traz boa sorte ao seu dono. Mas não aqui nesse jogo. A cabeça gigante se estica com uma mola e abocanha o primeiro aluno vestido de rato. Então começa a correria pelo ginásio. O maneque é muito rápido e sai devorando vários alunos fantasiados. A Itika e o Shun viram uma bola no formato daqueles sininhos de gato, e realmente havia uma cesta de basquete bem no pescoço do maneque. Restavam 9 minutos e meio para encestar o sininho. O Shun avisa todos qual era o objetivo, e o Kikawa pediu que passassem a bola para ele. Toda sua vida foi um treino para enfrentar aquele exato momento. Ele treinava 500 arremessos todos os dias e era um expert nisso. Ao arremessar o sino, o movimento foi perfeito, tudo sairia bem, se não fosse o gato segurar o sino com as mãos. Tem mais essa ainda, ele bloqueia o arremesso. O gato deu uma bolada tão forte no Kikawa que o fez arrebentar a parede de concreto. Como aquele gato imenso só caçava a galera com roupinha de rato, obviamente o Shun percebeu e gritou para que removessem as fantasias. Parecia ter dado certo, mas isso não passou de um tiro no próprio pé, porque o maneque voltou a se alimentar deles, e agora não importava se tinham fantasia de ratos. O bicho começou a usar a moedinha para esmagar as vítimas, e no momento que foi abocanhar a Itika, o Shun apareceu vestido de rato loucão, gritando pro maneque pegá-lo. Ele se esquivou de diversos ataques do gato, gritando para que a galera arremessasse a bola, enquanto ele distraía o bichano. Aí é que vem uma parada interessante. O Shun está ouvindo o gato cochichar uma frase. O maneque está dizendo, minhas costas coçam, minhas costas coçam. Só que apenas o Shun está ouvindo isso. A explicação é simples, galera. São as orelhas da fantasia que permitem traduzir o miado do gato. Isso era uma pista que só os ratos poderiam ouvir. Sabendo disso, ele dá a volta no gato satânico e sobe em suas costas. Segurando em uma corda, ele começa a coçar loucamente as costas do bichano. O maneque está ficando felizão, mas está pedindo mais e mais. Só uma pessoa não era o suficiente. Então Itika e o pessoal se juntam para ajudar o Shun nessa missão. Usando até vassouras, eles coçam sem parar as costas do gato. Deu certo, pessoal. O maneque caiu no sono. Essa era a estratégia certeira. Agora era só jogar o sino naquele aro do seu pescoço. Só que virou uma discussão entre eles, porque eles achavam que poderia ser como no desafio anterior, e só a pessoa que acertar o sino venceria o jogo. Com o barulho da briga generalizada para ver quem jogaria a bola, o gato acordou e gentilmente usou uma nova habilidade, fatiar os alunos com suas garras mortais. Com o gato acordado novamente, eles precisariam de uma nova estratégia. E essa cara do Shun, lá vem mais um plano. Ele viu uma bola de basquete cortada e surgiu aquela lâmpada acesa na sua cabeça. Ele pega o sino, a bola rasgada e corre para a sala de equipamentos. Vejam só essa estratégia agora. O gato sempre confirma que o sino foi arremessado através dos seus olhos. Mas se puderem atrasar essa identificação, terão uma chance de 50% de fazer a cesta. Os dois deixaram as bolas enroladas em casacos. Um dos panos tem o sino e o outro tem uma bola comum.
O Shun e a Itka correm para direções opostas. O gato observa que era uma bola de basquete que o Shun carregava. O tapado revelou sem querer. Sendo assim, o sino estaria com Itka. Ela tenta arremessar primeiro e o gato logo mandou um bloqueio, dando uma investida na garota. Só que o Shun não é um tapado, meus caros. Ele é um gênio. Na real, a bola arremessada por ele era aquela rasgada. O sino estava dentro dessa skin fake. O Maneki se atrasou nos movimentos e a bola foi em direção à cesta. Mas o cálculo foi errado e acabou acertando o aro. Inacreditáveis. Mas espera, o Amaya surgiu do além, lá da cabeça do gato, se pendurou na cesta e mandou o sino pra dentro, finalizando o jogo com muito estilo. Ele realmente deveria estar escondido o tempo todo. Esse cara é um psicopata da escola, que vive descendo a porrada em vários alunos. E aqui todos se salvariam no jogo do Maneki Neko, se não fosse o Amaya matar os outros participantes com a sua espada. Eu disse que esse cara é um demente completo. Ele fez isso por puro prazer da matança. Enfim, segundo desafio estava completo, pessoal. O que será que espera nossos participantes nos jogos seguintes? Não percam o próximo capítulo de As the Gods Will aqui no canal. Vejo vocês no próximo recap de terror. Até lá!